Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robson, mas nada já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal, gente, ontem na live stream, né, na live stream da ADE, eles mostraram aí algumas novidades que vai vir no Warframe, mas o mais importante, você tá precisando de uma forma, tá precisando de cinco formas, 10 formas, sabe forma pronta? O que são forma? Formas são... É, itens, né? Que onde você vai pegar uma build, né? Uma, vai pegar um cavate, um Warframe, você coloca um modzinho lá, e a forma te ajuda a, a dobrar a capacidade desse mod dentro daquela build. Então é normal tá, a gente usar aí, fora de brincadeira. Você usa numa build aí, de uma arma, top, né? Você deixa, você vai colocar um, um catalisador, você vai colocar ali mais ou menos umas 4, 5 formas, né? O Warframe você gasta umas 3 umas formas, duas formas depois de uma build. Então, com o tempo você gasta muita forma. Então, no meu caso aqui, nessa minha continha aqui, todo dia eu vou lá. Pega um diagrama do, de formas e deixa construindo. E demora 23 horas. Então isso já virou uma praxe minha. Só que assim, se você for fazer fortaleza com as armas curva, armas tenentes, você gasta mais de 100 formas. Então nesse evento aqui, chamado Praga Estelar, presta atenção, ele vem vindo dia, dia 7 de novembro. Repita, dia 7 de novembro. Repita, dia 7 de novembro. Aonde você vai para ele formar? Ah, não, eu vou formar 5 formas? Não, 10 formas? Não, sei lá, 100 formas? No último evento... Eu farmei, gente, 300 formas pronta. Eu farmei 300 formas. E se não me engano, durou, não sei se durou 15 dias ou 20 dias, mais ou menos, tá? Esse evento ele veio a última vez há dois anos atrás. Dois anos atrás, esse evento. Então, assim, é um evento raro que também traz alguns itens interessantes como parte de zaus raras, é, arcanos, é, arcanos para colocar nessas zaus e alguns itens. O legal é que como funciona, gente, aqui ó, no vídeo. Ah, vão ter três níveis, tá? Mais ou menos, se eu lembro como foi antigamente. E além, nesse evento, né? Nesse, nessa. nessa. nessa fenda, que é insetos. E deixa no level máximo, sets tá? Deixa, deixa o level máximo Que aí você vai fazer isso. vai fazer um evento, em média, se não me engano, é de 10 a 15 minutinhos, você faz aquele evento e já pega os pontos, troca pelos itens, ou você troca pela forma prontinha. Show de bola? E tem muito item. Vai vir relíquia pra caramba, ó. Relíquia Axis, Relíquia Nel. Vai vir parte de Warframing, né? Que é no caso é Revenante. E outras coisinhas que devem vir com essas novidades aí, tá? Então prepara pro dia 7 de novembro. Vai durar umas duas semanas pra você formar muita, muita, muita forma pronta. Não é diagrama, gente. É forma prontinha. Na live deles, eles mostraram algumas coisinhas que vão vir novas aí. Falaram um pouquinho sobre o cross -save, né? Que tem tá, tá, tá andamento. Então é mais uma coisa interessante aqui, ó, gente. Se você precisar de um clã, deixa eu pegar aqui, ó. Agora, né? Nosso, nossos PC e console, todos eles já podem estar juntos no mesmo o clã, tá? No, no seu dojo aí, pra um clã. Entra nas nossas lives a partir das 8 horas na Twitch, de segunda a sexta. Ah, tipo, hoje é sábado, né? Hoje tá chovendo, tá frio. Vai ter livezinha hoje. A partir entra aí, tipo, duas da tarde, é devo estar em live já. Tá bom, gente? Então, deixa tudo prontinho aqui. Esse evento é muito raro de vir, tá? Esse evento é muito raro. Eu comecei a jogar em 2018. Cara, eu tô vendo as contas aqui, gente. Eu tô chegando, eu acho que eu completei já. Eu acho que essa semana eu completo 10 mil horas de Warframe. Loucura, né? Então, em comemoração a essas é 10 mil horas que eu tô jogando Warframe, a nossa meta aí, a minha meta até o final do ano é juntar 2 mil aias até o final do ano. E aí eu vou falar para vocês aí, fazer um vídeo especial. falar como, foram, como foi essas 10 mil horas jogando Warframe. Como também é, foi juntar 2 mil aias, assim vai, tá? Então. É uma coisa a mais aí pra nós, para nossa inversão aí. Tá, então, ah, se quiser jogar junto, só colar nossas lives. Tá, Tu tô aí online, tirar trocar ideia, fazer PT, abrir relíquia. E se prepara aí pra tá já jogando aí dia 7 pra sei lá, Né, rapaz? Se prepara, rapaz, que isso é raro. Você não tá entendendo ideia, gente. Eu tinha 300 forças, sobrou 100 aqui. <laughs> então eu preciso juntar bastante forma. Vou juntar aqui prontinho, rapaz, de graça, quase. É, vou gastar tempo, falou? Deixa o like no vídeo. E mais uma vez, obrigado aí. Te espero você aqui. Não esquece de deixar o um likezinho no vídeo aí. Ajudar nosso canal a, isso, a crescer. Falou, gente? Então aproveita aí. Dia 7, todo mundo aí já tá convidado. Vou fazer uma livezinha maior também, né? A partir do dia 7 aí, vão ter que informar isso aí, rapaz. Formar duas mil aias e formar umas 300 formas. A vida social pra quê? É, deixa, deixa o like, gente. Até mais. Valeu. Tchau.